Depois de uma fase de alguma depressão, de queda, estamos a falar, e fazendo um pouco o balanço ou a resenha daquilo que é, daquilo que foi a evolução da fileira, dizer que no início do século XX, em Portugal havia cerca de 60 mil hectares de souto, de castanho, para fruto. Essa área de castanheiro foi diminuindo até à década de 70, onde se atingiu o mínimo em Portugal, 15 mil hectares. De aí para cá, tem-se assistido a um processo de incremento das áreas. E hoje, o país tem cerca de 35 mil hectares de souto. É a estimativa que se faz, é o que está nos dados estatísticos, 35 mil hectares. Sobretudo com um crescimento bastante acentuado e uma dinâmica muito grande, e isto tem que ser salientado nestes últimos 10 anos, 10, 15 anos, há uma dinâmica muito forte de crescimento do setor. Dizer que o país tem neste momento uma produção anual de cerca de 45 mil toneladas de castanha. Mas estamos a falar de 45 mil toneladas, e aqui é que é o aspecto que eu quero focar, que é o aspecto social desta cultura. Porque nós estamos a falar de uma cultura que é feita da pequena propriedade. A propriedade média, o agricultor terá cerca de 1,5 hectare a 2 hectares, segundo as estatísticas. É uma produção das zonas de montanha, muito importante. É uma produção com sucesso, com inegável valor económico, em zonas onde climaticamente, digamos assim, muito poucas outras culturas têm a oportunidade, ou têm a oportunidade que esta cultura tem, em termos de rendimento. E, portanto, aquilo que nós temos dito muitas vezes é o seguinte: é preciso olhar para o castanheiro como uma cultura, como um meio, como um fator de atratividade também. E nós temos que passar esta imagem como um fator de atratividade para impedir que as pessoas saiam do meio rural, ou para trazer pessoas para o meio rural, por causa da rentabilidade desta cultura. E não é nada que nós aqui não vamos vendo um pouquinho. Pessoas que, à conta desta cultura, jovens, que estão a regressar ao meio rural para se instalarem e para, digamos assim, enveredarem pela produção de castanha. Quando nós olhamos para o nosso país, em termos dos movimentos populacionais e das densidades da demografia, e o que nós vemos é, imaginemos um barco, o lado do litoral e o lado do interior, porque o nosso país é um retângulo. E o que é que nós temos? Temos, se calhar, mais de 80% da nossa população concentrada sobre a metade do lado do mar, sobre a metade litoral. E temos toda uma zona, uma metade interior do país, com uma baixíssima densidade populacional. O que é terrível. Se isto fosse um barco, virava. Não tinha qualquer hipótese. Portanto, há este grande desequilíbrio. As pessoas fugiram do meio rural, fugiram para os grandes centros urbanos. E os grandes centros urbanos estão no, portanto, estão, há uma litoralização da população portuguesa. E, portanto, e o que nós temos dito é que é preciso fazer algo. E toda a gente sabe que é preciso fazer algo, no sentido de tentarmos contrariar isto. Há riscos evidentes, enormes, de muitas das nossas aldeias ficarem completamente despovoadas, não terem qualquer futuro. E é, portanto, enquanto ainda, e nós dizemos isto muitas vezes, é preciso, enquanto ainda há pessoas na aldeia, no meio rural, trabalhar estes aspectos. E o castanheiro pode dar, tem aqui o seu papel e tem aqui, pode dar aqui uma ajuda muito forte, na medida em que pode ser é fator de riqueza, de criação de receita, de criação de rendimento e, portanto, é fator de coesão. O aparecimento de uma associação da castanha, o aparecimento de uma comunicação forte, mais forte sobre a castanha, falando dos valores da castanha. Eu acho que este é um aspecto, o papel da comunicação social. Depois, eu não posso deixar de salientar que é o valor da castanha, o rendimento que esta cultura dá, que é muito interessante e que faz com que, de facto, as pessoas, neste momento, olhem para a castanha como um setor a investir. É para investir, é possível, portanto, têm possibilidade, investem. Investem novos, investem velhos,
Os que estão nas zonas urbanas e que têm terrenos no campo querem investir porque veem aqui, digamos assim, uma grande janela de oportunidade. Esta é a segunda razão, na minha opinião. A outra, e que deriva do facto da castanhas conferir aos agricultores um bom rendimento, é a qualidade da castanha portuguesa. E é a aposta que foi feita em Portugal na valorização da variedade portuguesa. Portugal não enveredou, e aliás a Associação Portuguesa da Castanha não aconselha de facto a isso, não enveredou pelo plantio das variedades híbridas, mas há uma preservação das variedades nacionais. Que aos bocadinhos, e por causa desta aposta dos agricultores ao longo dos anos, das dezenas, das décadas, levou a que de facto se definissem em Portugal três ou quatro variedades de grande qualidade, não só para o consumo em fresco, mas também para a indústria. E, portanto, isto faz com que a castanha portuguesa, devido a estas suas características, que é castanha europeia, bem entendido, não é castanha híbrida, é castanha europeia de castanha, portanto, de castanheiros da espécie castanha sativa, portanto, que tenha esta enorme pressão de procura, seja para o consumo em fresco, seja para a indústria, porque a Europa tem uma indústria muito forte de castanha, mas não tem castanha. E este é o grande dilema da Europa neste momento. Não há castanha. E como não há castanha, portanto, onde ela existe, é preciso ir procurá-la. E, digamos assim, são alvos dos compradores. E Portugal tem sido, ao longo destes anos, graças a esta aposta, portanto, um grande exportador de castanha. Portugal exporta qualquer coisa como 10, 11, 12 mil toneladas de castanha. Nós podemos estar a falar em qualquer coisa como 50, 60 milhões de euros valor da exportação da castanha. É muito importante. E isto, de facto, graças à aposta que foi mantida, a esta estratégia portanto, do setor português, que foi a aposta nas variedades portuguesas. A Judia, a Longal, a Martainha, são sobretudo estas três, são as bandeiras, são as variedades premium do setor português. E, portanto, esta é uma outra razão que faz com que, de facto, quando nós juntamos isto tudo, vemos uma forte dinâmica de crescimento da fileira em Portugal. Repara, nós estamos a plantar qualquer coisa como perto de 1000 hectares de soutos por ano. Não há plantas em Portugal, não há oferta de porta-enxertos suficiente para as plantações que os agricultores querem fazer no inverno. Isto diz tudo. Portugal tem várias regiões a produzir castanha. Aqui, embora aqui seja realmente a maior mancha, o maior aglomerado, tem a região de Marbão, que é uma região pequena, que produz duas variedades daquela região, que é a Bária e a Colarinha. Mas tem a região de Sernancelho e Penedono, que tem uma outra variedade, que é a Martainha. Tem a região de Bragança e Vinhais, essencialmente a variedade Longal, e tem esta região aqui, que é a variedade Judia. Temos outras variedades periféricas, variedades precoces, designadamente a variedade Amarelal, que é produzida mais aqui nas fraldas da região do Minho, na confinação Trás-os-Montes e Minho, e temos as variedades, embora em pequena quantidade, de variedades híbridas, designadamente a Buchbet Isaac, Marigold, Marsol e outras variedades assim, não é? A região de DOP, de Denominação de Origem Protegida, da Serra da Padrela, abrange uma área chamada Serras de Montenegro, que começa, tem o principal foco, a maior quantidade, no concelho de Valpaços, mas abrange também os concelhos de Mursa, Vila Pouca da Guiar e Chaves. Sou gestor financeiro e comercial da cooperativa e esta cooperativa foi fundada em 1997, não aqui nestas instalações, mas numa casa lá em cima na aldeia. A partir de 2000 a cooperativa instalou-se nesta zona e desde essa altura já teve várias ampliações das instalações. Neste momento temos quase 400 sócios de castanha e o volume de produção ronda entre 400 e 500 toneladas por ano. Esta castanha é vendida essencialmente para o estrangeiro.
No ano passado foi vendido 90% para o estrangeiro. Alemanha, França, Suíça e Itália. São os 4 mercados principais, neste momento, da castanha, da nossa castanha aqui. Itália, Alemanha, castanha grande e Suíça, castanha melhor. França, mais pequena, para transformação em França. A castanha portuguesa é uma castanha de bastante qualidade e cada vez é mais apreciada no estrangeiro, lá fora. Por causa disto, temos tido uma procura muito grande de castanha por parte do mercado externo. O castanheiro nesta região tem uma importância muito grande. Aqui em alguns concelhos, aqui da região, pronto, acaba por ser a cultura principal. Aqui na região, nós cooperativa somos a única cooperativa. Há mais algumas empresas a trabalhar, mas como cooperativa e com associados, de castanha somos a única aqui. Então, temos um peso muito grande no concelho de Penedono e também temos sócios dos concelhos de Trancoso, Serrancelha, Sajão da Pesqueira. Pronto, temos uma grande importância aqui. A nível de castanha, sim, temos uma grande importância. A zona de Trás-os-Montes, ou seja, Bragança e Vila Pouca, representam aí quase 90%. A nossa zona cá por ser uma zona pequena dentro do país, só que temos aqui uma variedade, que é a Martinha, que é muito apreciada. É a variedade mais apreciada até pelo mercado externo, por isso é que temos aqui uma grande procura, mas a produção principal de castanha está no norte, mais norte, na zona de Trás-os-Montes, zona de Bragança e zona de Vila Pouca da Guiar, são as duas zonas principais de castanha do país. Eu penso que são 12 concelhos aqui da região que têm a DOP, ou seja, toda a nossa produção neste momento atual é daqui da zona, é de concelhos que estão abrangidos pela DOP Souto da Lapa, que é a nossa DOP, Souto da Lapa. Aqui em Penela, por aquilo que ouço, a variedade principal anteriormente era a Longal, mas há cerca de algumas dezenas de anos começaram a plantar-se martainhas, já há alguns 60, 70 anos, e então atualmente a nossa produção é 95% de martainha, 95, 97, por aí. Atualmente a principal variedade, aqui quase exclusiva, é martainha. Pronto, este é outro produto que a cooperativa trabalha, que é a noz. É um dos produtos que a cooperativa também trabalha, assim como a avelã e a amêndoa. São os 4 produtos principais que a cooperativa trabalha. A castanha, começamos normalmente em meio do mês de outubro. A castanha começa a chegar à cooperativa entre o 15 e o 20 de outubro, normalmente. Há aqui muitos produtores que só produzem castanha, mas depois há outros que têm a noz, há outros que produzem noz, têm pequenas hortas, batata também, costumam produzir, alguns legumes também, mas mais para consumo pessoal, não para venda. Também há alguns frutos vermelhos, como morango. O que produz embaixo do castanheiro são cogumelos, setas, mas já em soltos com alguma idade, só com soltos em alguma idade. Os pequenos, o terreno ainda não tem nada. Depois dos soltos serem já os castanheiros grandes, às vezes têm cogumelos silvestres lá nos soltos. Sim, tem alguma importância, cada vez mais se consome cogumelo. Isto era um castanheiro bravo, daqui para baixo, e arranjamos uma grefe de castanha matainha. Cortamos e fazemos uma fenda em espécie de garfo e enfiamos dentro e depois enrolamos com os coches, com fita cola, tudo bem à volta para que não prenda ar nem a água entre para dentro. E depois forma-se o castanheiro da castanha martainha. Há terrenos bons para a castanha, mas nem todos os terrenos dão para a castanha, porque a castanha quer-se numa terra que é areosa e tenha alguma pedra para. Porque se for terra, por exemplo, que tenha muita água, o castanheiro não desenvolve. O castanheiro seca porque choca com a água. E estes foram castanheiros, foram plantados há 2 anos, mas ao todo têm 3 anos, que vieram de um viveiro, e foram grifados este ano. Grifados em tudo em castanha martainha. Estamos em Carraseda de Montenegro,
em plena Serra da Padrela, na maior mancha contínua da Europa de produção de castanha judia. Eu sou o Dinis Pereira, sócio-gerente da empresa Agro Montenegro, que se dedica à comercialização, transformação e produção, essencialmente, de castanha, assim como outros produtos, mas o grosso é castanha. Esta zona dedica-se à produção de castanha desde há muitos anos, que eu me lembro, sempre se dedicou um bocado à produção de castanha, embora nos últimos 20 anos tenha implementado mais plantação de novos soutos, porque antigamente a castanha competia com a batata e o cereal. Desde o momento em que, como isto é minifúndio e deixamos de ter escala para competir em termos de outras produções, os agricultores dedicaram quase 100% as suas explorações à produção de castanha, uma vez que temos solos com aptidões próprias para a produção de castanha e condições edafoclimáticas excelentes, principalmente para a variedade judia aqui nesta região. Produzem-se cerca de, no ano normal, 10, 12 mil toneladas de castanha, aí em termos de área, sei lá, são equivalente a uns milhares largos de hectares de produção de castanha. Esta região assenta, a economia assenta essencialmente na produção de castanha, uma vez que temos solos próprios e condições edafoclimáticas para produzir uma variedade que é uma variedade, além de ser boa, ter um bom sabor, ter boas aptidões para comer, é uma variedade bonita e com bons calibres e com muito poder de conservação, em que o mercado tem muita apetência por esse tipo de castanha. Na Europa, ao longo destes 50 anos, a produção de castanha diminuiu para metade. Mas quando nós estamos a falar, há 50 anos, a Europa produzia qualquer coisa como 400, 500 mil toneladas de castanha. Estamos a falar na década de 60 do século passado. E hoje não produz mais de 200 mil toneladas. Portanto, passou para metade. Portugal já está a crescer e a Europa está a diminuir. E qual é neste momento a grande luta na Europa? Ou o grande desafio na Europa? O grande problema é falta de castanha. Há escassez de castanha. Qual é, digamos assim, o que é que mais se fala nos encontros europeus da castanha que todos os anos fazemos para reunir o setor e debatermos estratégias? Crescer, produzir castanha. Novas plantações, melhorar as que estão. A Europa precisa de castanha, pelo menos para o dobro. E todos os países têm um desafio, aumentar a área de castanha. Porquê? Porque há uma indústria que está instalada, como eu dizia há bocadinho, na Europa, na Itália e sobretudo na França. A França tem uma indústria brutal, uma indústria enorme de transformação da castanha, mas tem imensa falta de castanha. A França fez uma aposta mais concentrada nas variedades híbridas que não têm tanta aptidão para a indústria. E esse é um problema. Portanto, a produção de castanha nacional, da castanha europeia, é bastante menor. E, portanto, quer a França e a Itália está a atravessar um outro problema, que é o seguinte: a Itália teve uma produção de 50 e tal mil toneladas, 55, era o maior produtor europeu de castanha. Mas devido a uma praga que entrou na Itália, que também já entrou em França, já entrou em Espanha, já chegou a Portugal, mas só que em Portugal ainda não teve o impacto que teve na Itália, nós estamos a trabalhar para ver se conseguimos não ter esse impacto, a produção italiana baixou de 55 mil toneladas para menos de 20 mil toneladas. E, portanto, se havia muita castanha europeia que abastecia a indústria, quer a italiana, quer a indústria francesa, a quebra das produções fez com que isto entrasse em desequilíbrio. Isto aumentou ainda mais a pressão sobre os outros países que não estavam tão afetados, e, nomeadamente, sobre Portugal. Houve aqui, há dois e há três anos, a castanha atingiu em Portugal preços relativamente elevados, eu diria mesmo, e confessando, provavelmente preços mais elevados até do que aquilo que deveriam ser, do que aquilo que seria o preço justo, mas é a lei do mercado, é a da oferta e da procura. E, portanto, estamos, digamos assim, este é o ponto da situação, este é o estado atual, digamos assim, da castanha na Europa. Com, enfim, um desafio que temos pela frente, e foi o grande tema da discussão deste encontro europeu também, que foi a questão da importação para a Europa de castanhas de fora da Europa.
designadamente da Ásia ou designadamente da América do Sul. Enfim, é um risco, porque enquanto a Europa baixou das 400 mil para as 200 mil toneladas, a China passou de 200 mil toneladas para 2 milhões de toneladas. E, portanto, isto é uma ameaça, ou era entendida como uma ameaça. Este ano foi uma missão, fizemos uma missão à China, a Europa fez uma missão à China para conhecer como é que se produzia a castanha na China, para conhecermos, digamos assim, quais eram os objetivos, como é que a China tratava a castanha e o que é que ela pensava. E a maioria das pessoas veio de lá com a ideia que, de facto, a China fez este investimento na castanha. O governo colocou a castanha como um setor estratégico a crescer. Em 20 anos, passar de 200 mil toneladas para 2 milhões é qualquer coisa. Porque, na verdade, o governo chinês compreendeu que o valor, o enorme valor alimentar da castanha. E percebeu que era importante ter castanha para alimentar as suas populações. E, portanto, a China quer os 2 milhões de toneladas, sobretudo para alimentar as suas populações. Não está muito interessada em exportar, porque no dia em que ela estivesse interessada em exportar, não dava qualquer hipótese. Mas não, a China quer a castanha, de facto. E essa é a ideia que nós temos. Dado o seu enorme valor alimentar, tem a castanha como um alimento fundamental para as suas populações. E essa é a grande aposta. E, portanto, a ver, vamos.